Representantes das rádios que integram a rede Correio SAT definiram hoje o planejamento estratégico para a cobertura das eleições municipais desse ano. A reunião aconteceu aqui na sede do Sistema Correio, em João Pessoa. Nós estamos aqui reunidos com os colegas representantes das outras emissoras do Sistema Correio de Comunicação, fazendo um planejamento para a cobertura das eleições de 2024. O Sistema Correio tem esse trabalho muito forte nas eleições. Campina Grande é uma cidade onde a política é muito forte, as pessoas respiram política, geralmente tem disputas acirradas. Esse ano promete ser bastante acirrado. E nós estamos aqui para dialogar, planejar toda essa cobertura, inclusive com entrevistas com os candidatos, debates e também, claro, a cobertura no dia das eleições. Um trabalho que já vem sendo realizado há muitos anos pelo Sistema Correio. É um serviço de utilidade pública, que é uma oportunidade para que todos os candidatos possam participar dos debates, das entrevistas e que levem aí suas bandeiras, suas propostas, para que o eleitor possa conhecê-los. E isso tudo, obviamente, a gente faz esse acompanhamento jurídico para que os debates, as entrevistas, elas obedeçam o que a legislação eleitoral determina. Focando também nos debates que poderíamos realizar nas rádios, né, em toda a nossa cadeia de rádios, começando de João Pessoa, Campina e todas as rádios que a gente tem, as nossas emissoras. Aqui estamos ouvindo, né, a cada gerente, para que eles possam estar dando sugestões, avaliando e colocando uma forma que a gente possa fazer uma democracia de forma equilibrada e tranquila, para que a gente está impulsionando também o eleitor, que ele tenha mais visibilidade ainda sobre os seus candidatos, ajudando também para que eles possam fazer a sua escolha, né, a melhor escolha, uma escolha democrática e que seja realmente o melhor para cada município, para cada cidade. E a gente vai fazer esse apoio do Sistema Correio para que as pessoas possam estar visualizando mais e tendo a consciência do voto seguro.